Bom, não é segredo pra ninguém que Five Nights at Freddy's é uma obra que muitos conhecem, principalmente agora com o lançamento do grande filme de Five Nights at Freddy's, que por sinal eu acabei de assistir, literalmente acabei de assistir o filme, eu achei o filme muito bom, né, cara? Um filme que, tipo assim, pra começar uma franquia da hora, né, cara, nos cinemas. Galera, viramos aqui então um sonsaço que vocês me indicaram, né, mano? Em relação ao OBK abordando aqui Springtrap, pra quem não tá ligado, eu já trouxe aqui vários sons de Five Nights at Freddy's. Já trouxe do Mimic, do Papyrus da Batata. Já trouxe aqui o som do Springtrap, né, mano, do Kaito. Então, outros personagens incríveis, tá? Vou deixar aqui os cardzinhos aqui pra vocês. O último som que a gente reagiu de Five Nights at Freddy's, né, mano? Que, cara, é um som muito bom, por sinal. Então, galera, eu tô com uma expectativa bem alta em relação a esse som aqui do OBK. E vamos fazer aqui um 2 em 1 muito brabo, abordando aqui o som do Golden Freddy, um som recente do OBK. Então, galera, vamos aqui então esses dois sonsaços, esse combo maravilhoso de Five Nights. Vamos ver só uma pergunta aqui para vocês que assistiram o filme, mano. Bom, vocês acham que vai ser um filme bastante... O próximo, no caso, né, o filme de FNAF 2, vai ser melhor que o primeiro, mano? Vocês acham que vai abordar o jogo 2, 3, não sei, né, mano? Deixa nos comentários essa é a opinião de vocês. Essas são as noções, espero que vocês gostem do nosso vídeo. Não esqueça de deixar aquele like bravíssimo, se inscreva no canal, ativa o nosso sininho para receber todas as nossas notificações de futuros vídeos, publicações e também futuras interações na nossa comunidade. Então, galera, sem mais noções, bora pro react. Fomos! Vamos lá, então. Pesadelo Sem Fim, que por sinal é o codinome do filme, né, cara? Vamos lá, então. Será que vai abordar o filme? Será que vai abordar só os jogos? Não tenho certeza. Vamos ver. Vou aumentar o som bem. Deixa eu falar que tá muito bom esse som, cara. Finalmente nosso sonho está prestes a começar. Me dediquei, mas sou Henry quis te ganhar. Meus olhos observam tudo que você ama. Já tá tão tarde, porque tá aqui garotinha. Pobre amigo Henry, por ela choro derrama. Mal eles sabem que eu tirei sua vida. Ele tá diferente, é um pouco mais louco. Agora somos iguais, o meu filho também tá morto. Mas eu não ligo, pois ali descobria. Enquanto ele perdia, a marionete ganha vida. Estudando a agonia e os remanescentes. No fim é só você também tá diferente. Todas essas almas estão presas no metal. Só o fogo é capaz de matá-los pra sempre. Minha pesquisa não pode parar. Imagina só se eles me verem. E se de uma vez 5 crianças magicamente desaparecessem. Então seja bem-vinda à ração dos caras. Gritou Sofia, tão velho. As almas estão presas em cada um deles. Quer me matar, então tenta sorte. Uma história. Cara, que isso? Levanta beirando o impossível. Matando todo em seu caminho. É hora do show. Não é o final, só começou. Se você veio, porque ele voltou. Andar como um guarda, ele não vai parar. Traje que some mais então. Quem está a usar? Circos, baby, fecha, mas algo rola de novo. Elizabeth capturada e morta aqui. Os olhos dela mudam, eu vejo. A minha filha está a te possuir. Desmontando um por um. Almas em minha frente agora. Querem vingança, mas eu sou igual vocês agora. Espíritos ao redor, como eu tento entender o que me faz ser um terror, pra que a minha parecer. Nossa, cara. Caralho! Acidente é o que me prende, eu não posso ir lá fora. Não tem mais como consertar. Isso sou eu agora. Preste a destruição, mesmo que eu queime a cara. Mas meu filho entenda, não consegue me parar. Agressividade na voz, cara. Olha essa agressividade. Saiba que eu sempre volto. Uma história.
no letreiro, tá? Eu vi essa legenda aí, tá atrás de você. Tá maluco, cara? Fala isso não, mano. Nossa, esse bicho distorcido, com a voz agressiva. Cara, é perfeito, mano. Eu nunca pensei em uma música desse tipo. Esse filme tá muito foda, velho. Bom, pessoal, esse aqui foi o nosso react em relação aqui ao Pesadelo Sem Fim, cujo nome aqui do som do Springtrap, do ABK, né, cara? Feito pelo ABK. E, cara, que sonsaço, mal. Muito obrigado por ter indicado esse som aqui, mano. E, cara, realmente, mano. Pô, esse beat distorcido juntamente com a voz agressiva, cara. Pô, incorporou bastante aqui o personagem. Eu acho que é o meu som favorito do Springtrap, mano. Te falar. Mano, é realmente, cara. É o que mais... Tipo, além daquela parte lá do Enigma, nos quebrados, que também é muito bom. Rapaziada, eu quero que vocês deixem nos comentários o que vocês acharam, que deixa o sonsaço, e também deixe nos comentários qual que é o som melhor, qual que é o som que você mais gosta, na verdade, em relação ao Springtrap. Bom, rapaziada, sem mais enrolações, bora ver aqui então o sonsaço aqui do Golden Freddy do ABK, né? Pô, provavelmente vai ser muito bom. Agora, sem mais enrolações, bora pro react. Vamos lá então, Agony, Golden Freddy, FNAF, ABK. Mais eletrônica, né? Em só uma noite, tudo mudou aqui no final. Por só um homem, eu me afundei no ódio mortal. 5 noites, 5 crias, 5 monstros a te esperar. Almas anseiam por vingança. Eu vim aqui pra te buscar. Mano, o Vitzinho, isso que eu ia falar. No filme eu entendi, eu achei um easter egg do Vitzinho, velho, que me falaram. Se a luz apagar, tente fugir, não consegue, né? Olha você correr, mesmo que eu nem esteja de pé. Vai, vou repetir essa frase enquanto eu te olho. Vou te corrigir, não é você, sou eu que volto. Ó, que analogia, a frase. Eu sempre volto, né? Na verdade, ele sempre volta. O urso dourado com o homem roxo. Agora quer brincar. A cena do filme, da hora. Você sabe da história, sabe que eu posso te encontrar, você não esqueceu. Aquelas 5 crianças que você matou e uma delas será eu. Entendeu? Agora pode atirar. Depois de todos esses anos, eu senti essa sua cor. It's me. Queimou meio de luz, me diverti, eu quero ainda mais. Seu coração acelera e você sente que eu tô dentro da sua mente. Foi o nosso react, cara, em relação aqui ao som do Golden Freddy aqui do ABK. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso react. E galera, mano, os dois sons estão em alta qualidade, mas em minha opinião o que mais me marcou mesmo foi o som do Springtrap, que cara, nossa, tava muito bom, mano. Meu Deus do céu. Esse som aqui tá muito bom, mas o som do Pesadelo Sem Fim tá muito foda, cara, em minha opinião, tá? Eu gostei mais do estilo do Springtrap.
Então, galera, espero que vocês gostaram aqui do nosso react. Deixe nos comentários qual dos dois sons é o seu favorito. E mais uma coisa, o que vocês acham que pode acontecer, como eu disse antes, né? No filme 2 de Five Nights at Freddy's, vocês acham que vai ser uma coisa muito melhor? Vai ser com mais detalhes, né, da história e tudo mais? Cara, seria muito interessante isso, né, cara? Vamos ver se vai abordar o Five Nights 2 mesmo, né, cara? Tipo, aqueles vários animatronics, né? A Mangle, o Toy Fairy, os toys no caso, né? E já apareceu o Balloon Boy, né, mano? Já apareceu o Balloon Boy lá, então, tipo assim, já tá ali, já tá dando uma chavinha lá pro segundo filme. Então, galera, espero que vocês gostaram aqui do nosso direct. Não esqueça de like brabíssimo, se inscreva no canal, ative o nosso sininho para receber todas as nossas notificações, futuros vídeos, publicações e também futuras interações na nossa comunidade. Então, galera, vejo vocês aqui no nosso próximo vídeo, também no nosso próximo encontro. Falou e fui!